E aí, bloxianos e bloxianas, tudo beleza com vocês? Hoje eu tô aqui, um vídeo de Roblox, galera, jogando aqui com a galera no White Show. E eu espero que não tenha nenhuma pessoa aqui me atrapalhando. Cala tua boca. E vamos lá, nas aulinhas, mostrar as atualizações. Primeiro, escala, zipline. Na verdade, vou mostrar esses. Meu Deus, lagou. Acho que já. Ah, tá. Vamos lá. Quem quiser me adicionar pra jogar, meu nick vai estar na descrição. Esse é o melhor minigame. E vou voar até o infinito. Tá infinito e além. Ai, meu Deus do céu. Eu não tenho Robux. Esse daqui é só o personagem do jogo mesmo. Vamos nessa aula Sky. Mano, eu gostei mais desse daqui mesmo. Tá aqui, galera. Olha, galera. Ah! Galera do céu. Galera, eu tô com mexi. Ah, não. Acho que não tem como abrir o chat. Só um vídeo mesmo. Depois de 1000 anos. Acho melhor vocês botarem a velocidade de 2, que é mais fácil. Olha lá. Na verdade, eu não vou fazer muitas coisas. Eu não vou fazer quase nada. Só entrei no mapa mesmo pra gravar mesmo. Deixa 10 likes nesse vídeo, por favor. Nossa. Vou tentar fazer assim pra você. Acho que tá vendo, né, galera? Acho que. Ah, tá ficando, eu acho. Delas. Certo, eu vou aqui pra cá. Eu vou pra lá pra finalizar o vídeo. Nesse Skydiving. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, ativa o sininho das notificações. E falou! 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 Falou, galera!